César, precisando de não sei quem estava falando aqui agora. SHD Rock BR no Instagram e no Facebook, procura a gente lá, dá um joinha, coloca a foto de hoje lá, coloca a foto do Sidão que tá valendo uma garrafa de Jack que ele prometeu pro Google. Que? Ah, mentira! Tá ouvindo isso aí, maluco? Você é louco, né? Ele prometeu, cara, agora ele não assume. Eu prometo que você puder tomar junto. E eu tiro, não prometo nada. Mas tem que vir tirar foto com ele aqui. Não, não, pode tirar foto, mas sem Jack. A não ser que vocês pagam um Jack pra mim. Sem camisa, então. Magrinho. Ele tá todo magrinho. Tomara. Olha o meu copo dele. Não, rouba não, meu. Não. Começou a entrar nos anos 80 agora, né? Não vai sair mais.